Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um dia de bastidores do CBLOL. Hoje nós vamos começar a semana 4, é isso mesmo, já estamos na metade aí do nosso CBLOL e abrimos com dois jogos, começando com T-Show contra T1 e logo depois Red Canids contra a nova CNB, que tem o time de volta, o Vest na jungle, fez contratação de suporte novo, então tá demais o dia de hoje. Eu já tô por aqui, já almocei, vou entrar lá no camarim e já tem balão dos casters pra vocês. Então, já deixa o like, se inscreve aí e bora que bora. Mas o jogo de menino. Vamos lá? Quem é o líder do seu bolão? O líder do meu bolão no momento é a Tauna. A Tauna e a Cris. Vocês estão mal. Vocês estão bem mal. Hã? É a Tauna e a Cris. Eu sou vice-líder do bolão da A Tauna e a Cris são líderes do meu bolão. Nossa, whatever então. É ótimo que o Toboco pergunta quem é o líder. E não aceita. Ele quer saber quem é o vice-líder. É, quem é ele? É. Ele quer saber onde ele tá, né? Que nem o bolão, que nem o bolão da firma. Ele tá assim, ó. Não, eu tô. Tô em segundo, tem mais 8 empatado com ele em segundo. Ah, mas é normal, o bolão tem 30. Eu tô em segundo, pessoas. Eu estou em segundo por um ponto. Aí eu tô assim, o segundo ganha o quê? Não ganha nada. Quem vamos lá? Primeiro? Vamos. T1 contra T Show. Ele falou, respondeu. Ele fez um. 1-1. 1-1? Um. Não, ele fez 1-1. Um. É. 1-1 mesmo? É 1-1. 1-1. Red contra CNB. Red 2-0. Melão, T1 contra T-Show. 2-0, vitórias hoje, no caso, né? Ah. Vitórias de T1 e vitória de Red Canids. GSTV. Tô T1. Igual, meu irmão. T1 e Red Canids. Red Canids. Cris. Tô igual GS. T1 e Red Canids. Tô igual a Cris. T1 e Red Canids. Shep. T1 e Red Canids, você pode falar assim, que é mais fácil ouvir sua voz na hora que eu edito e tal. E aí, Skit? T1 empate. T1 e empate. Eu vou de 2 empates. T1 empata pra ter show, Red Canids empata pra ser. Esse é o tema do bolão da firma. 2 acertos em 12 jogos. Isso é um fato, viu? A gente não tá inventando. Ai, cara. Eu tenho 3 acertos no balão da firma. E eu agora? Você não deixa se abalar ainda. Mudou muito. Não, e outra? 25%. O balão da firma, você aposta antes de ver as coisas acontecerem. Ué, no caso todo mundo. Eu apostei na CNB, por exemplo. Tomei no meu. Eu acho que o Tichinha apostou antes de ver a tabela, né? Falou 2-0 lá do azul, esse aqui vai dar empate e saber quem ia jogar. Oh. Mentira, eu confio no Tichinha. Obrigado. O Tichinha nas últimas semanas com certeza vai virar isso aí. Vou virar. É nóis. Vai virar, vai sair do último. Falta a Tauna, mas que a Tauna nunca tá aqui, velho. Eu vou tirar do balão. Tchau, Tauna. Valeu. Você já foi, não. De graça. Não tem opinião formada. Não tem afinidade. O famoso arregou. Arregou, arregou. Fechou no arrega. Pergunta fechou. Aqui ou vejo? Aqui. Castiel. Oi. Responda a pergunta do League News. É líder ou líder? Raquinho ou Vesh? Jogaram contra o Mid, os dois no auge, qual é o melhor? Jace ou Vlad? A nível Zilia. Jace ou Raquinho? Raquinho. Aí, mano. Viu? É calma, sim. Calma, calma. É o terceiro voto pro Raquinho. E qual foi o Vesh? Raquinho ou Vesh? Pode responder. Raquinho ou Vesh? Ó. Responder errado tá aqui. No cara. Auge? É, no auge. Dias de ouro. Vesh. Primeiro voto do Vesh. Raquinho ou Vesh? Tá ligado que você não joga mais, né? Raquinho ou Vesh? Aí, mano, eu tô falando, velho. Expulsa tudo esse esquece do CBLOL, os caras não manjam de League of Legends, velho. Não, quem não tá entendendo, tá rolando uma brincadeira aqui de quem é melhor, Raquinho ou Vesh. É uma brincadeira. E aí eu dos Cast foi o único que falei que eu achava o Raquinho melhor que o Vesh. E todos os Cast falaram Vesh. E aí. O League News tá perguntando pra todo mundo ali pra saber quem é melhor, o Raquinho ou o Vesh, porque só eu acreditava que o Raquinho era melhor, acredito ainda, enquanto todos os outros castes acham que é o Vesh. E vocês aí, bota no chat quem é melhor, Raquinho ou Vesh? Vesh. Bom, galera, já estamos aqui, eu e meu caro amigo Toboco, vamos fazer a primeira partida de hoje, T-Show em T1 começando já, logo depois tem Red CNB. Oi, tô te ouvindo sim. É nóis. Toboco tá fazendo ali a sua inalação. E assim que acabar, eu pego aquela palavrinha com os jogadores, entrevistas e tudo mais que vocês acompanham. Vamos que vamos. É, pessoal, acabou agora, então a T1 venceu a T-Show. Saiu com 2-0, 9 pontinhos. Tô aqui fora, vou esperar a escolha da imprensa pra saber quem vai ser, quem serão os entrevistados, tanto de T-Show quanto de T1. Trocar uma ideia com eles, saber o que rolou nesse jogo. Galera, vou entrevistar o Neck mais uma vez, né, padrão. Primeiramente, quero saber por que você escolheu o Mark no lugar do Bruce pra essa série. É,
depois do jogo contra a Pro Game, a gente reuniu o time e tudo mais. E depois do jogo da Pro Game, a gente viu que o time tinha feito uma boa preparação durante a semana, a gente viu que nossos breaks estavam um pouco ruins, a gente meio que aliviou um pouco a confiança que a gente tinha. Na verdade, a gente estava com excesso de confiança. E aí, em vez do time jogar com o time, a gente estava jogando mais individual. Então, foi uma estratégia para poder unir o time. E eu não queria revelar o marketing agora, no começo do campeonato, mas o menino é muito bom. E foi muito bom pro desenvolvimento do time e eu espero que ele ganhe MVP. Vamos ver se ele vai ganhar MVP, já a gente vê. Mas vamos lá, tinha uma espécie de obrigação por ser a T-Show, eles estão muito mal, vocês tinham essa obrigação de vencer? Porque, querendo ou não, tá todo mundo vencendo eles, vocês não vencem, vocês ficam meio atrás, agora vocês abriram 9 pontos somente na tabela, como é que vocês estavam levando essa série? Então, concordo, eu vejo a T-Show como um confronto direto pra nós, porque a gente conseguiu pontos que não estavam programados pra gente, mas os pontos que estavam programados a gente acabou perdendo, que era, a gente tava levando vitória contra o Pro Game, vitória contra o T-Show, no caso. Então é um confronto direto. Se a gente perde agora, a gente fica numa situação muito ruim na tabela. Então a gente trabalhou muito bem essa semana e optamos jogar pelo safe, optamos melhorar nossa macro, a gente fez um jogo bem clean em macro nos dois jogos e a gente só foi levando o jogo na experiência, na macro mesmo e fomos trabalhando o jogo bem clean. Ainda vocês pegam alguns times pedreiras, mas dentro deles vocês pegam ainda a CNB. Eu acredito que é pedreira também. Que é pedreira, que tá mudando, mas como é que você vê esse embate? Você acha que é outro confronto direto? É outra obrigação pro momento da CNB da T1? Com certeza, não só pelo momento das equipes, mas com o planejamento também da que a gente já teve antes do CBLOL, né? Eles são um time que agora estão com 0 pontos, junto com a T-Show. Se a gente perdesse pra T-Show, a T-Show ia ganhar 3 pontos em cima da gente. Se a gente perder pra CNB, é 3 pontos em cima da gente, então a gente fica mal colocado na tabela. Então, obviamente, é um grupo bem perigoso pra gente, mas o intuito é a gente evoluir o grupo, manter a macro que a gente tá tendo e conseguir abusar de outros pontos e melhorar durante a semana esses pontos, manter a confiança do time. Beleza, obrigado então. Valeu, galera, esse foi o Nick. Valeu. Então, galera, o pessoal da T-Show não quis falar, tá? Deu uma brincadeira, mas o time perde de todo time, né? O dia foi a Red, outro dia foi a CNB, agora a T-Show, 2 semanas a CNB, mas o time perdeu e não quis conversar com a imprensa, então não tem entrevista pessoal da T-Show. Eu vou descansar, vou mostrar bastidores e tudo que tiver ali pra vocês e, claro, eu volto com as entrevistas do jogo entre Red e CNB. Pessoal, acabou, a Red venceu a CNB 2-0. Mais uma derrota para a CNB. Segunda vitória da Red. Não foi um jogo fácil, mas a situação da CNB continua nada buenas. Vamos esperar para saber os jogadores vão sair, quem vai dar entrevista para a gente. Vamos ver se a CNB vai falar com a gente dessa vez. E se a Red com certeza vai falar, né? Eles venceram. Então, assim que der, eu entrevisto eles para vocês. Eles estão chegando ali já, ó. Toker está saindo. Foca a câmera, você é boa, a câmera é de qualidade. Toker está saindo ali quase morto. Saindo o PBA e o Vash. E é isso. Pessoal, vou conversar com o BRTT. Primeiramente, parabéns pela vitória. Quero começar falando como é que foi o planejamento de vocês enfrentar uma nova CNB com um suporte que veio que o Thiago estava jogando. Como é que foi o planejamento da Red essa semana? Cara, eu diria que o foco principal foi primeiro analisar todos os nossos erros, né? Porque a gente não estava vindo muito bem nas últimas semanas, cometendo muitos erros, principalmente erros individuais que não podem acontecer. Então, o foco principal essa semana foi corrigir esses erros para não acontecer hoje. Então, acho que deu muito resultado, a gente melhorou bastante, só que tem muitos detalhes ainda que a gente tem que analisar. Como é que você está se sentindo com a Kalista voltando a aparecer bastante? O Jin agora, essa semana, apareceu 15 vezes em 2 dias de campeonato. Como é que você está sentindo no meta do The Carries atualmente? Ah, tô feliz. Acabou aquela palhaçada de Ashe, vários só. Se bem que na Coreia continua, né? O pessoal ama Ashe vários, porque realmente os champions são bem quebrados, o kit deles. Só que aparecendo Kalista bastante, o Garudin também, o Twitch aparece bastante também. Então eu tô bastante feliz, eu fico bastante confortável jogando. Beleza, obrigado BRTT, parabéns pela vitória. Valeu. Valeu. Isso aí galera, esse foi o BRTT. Agora eu vou conversar com alguém da CNB que eles liberaram finalmente. Vou falar com o Lepe,
lap tá liberado, só que tem uma fila astronômica aqui, não, brincadeira, só tem duas pessoas. Pra eu falar com o Lep, eu vou conversar com ele, então tô esperando. Galera, vou conversar com o Lep da CNB. Primeiramente, gostaria de saber como é que foi a escolha de trazer o... Wisdom? Ele falou pra gente falar o Wisdom? É. Wisdom, tudo bem, mas como é que foi a escolha e como é que tá essa cena pra você, essas mudanças daqui? Eu acho que, assim, a escolha a gente não soube muito bem como foi, mas eu acredito que foi a pedido do Joey, nosso coach. Então, ele já trabalhou com ele é muito bom, ele entende muito o jogo, de shotcutting. É, a gente estava precisando, talvez, um suporte um pouquinho mais agressivo, assim, mais proativo, e que entendesse um pouquinho mais do mapa. Então, chamou ele é um cara super tranquilo, a comunicação, tipo, muito de boa, o inglês dele é muito fácil de entender, ele também consegue bastante entender a gente. Então, assim, isso que a gente só treinou com ele 2-3 dias, mas tá fluindo muito bem nosso jogo e acho que só tende a melhorar, assim, conforme os dias. O planejamento de vocês no momento é realmente afastar da zona de rebaixamento, mas depois tentar resolver a maioria das coisas que está acontecendo? Como é que você, Lep, está encarando tudo isso? Está te afetando individualmente no jogo toda essa pressão de, pô, vocês estão muito 4 derrotas seguidas, né, de série? Como é que está para vocês? Então, eu não estou me deixando levar assim, porque a gente está indo mal, mas é contra os melhores times. Teve um outro jogo que a gente poderia ter ganho, então talvez até um pouquinho de azar a gente está tendo, tipo, contra MTZ, esse agora contra a Red. Então, são pequenos detalhes que às vezes a gente não está conseguindo fazer bem, que poderia ter feito, assim, a gente tirar jogos deles, a gente já ter algum ponto, mas acho que o nosso mindset, na real, é melhorar o time. A gente não tá focado em, tipo, a gente precisa tal colocação, a gente só tá tentando sempre melhorar nosso jogo semana após semana e tentar dar o nosso melhor, e no final das contas a gente vai acabar ficando na posição que a gente merece. Beleza, Lep, valeu. Tem ainda 3 rodadas, então dá pra pegar 9 pontinhos aí. É, dá pra sentar, né? Beleza, valeu, boa sorte, Lep. Valeu. É isso aí, pessoal. Esse foi o Lep, CNB conversando com a gente, então. Bacana saber um pouco dos dois lados, né? Como a Red enfrentou todas essas mudanças e como a CNB pensou pra fazer essas mudanças e o que tá afetando no Lep, um jogador muito antigo no cenário, que, pô, tá muito tempo passando por muitas situações, mais uma pra carreira dele. Então é isso, galera, esses foram os bastidores de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça que você pode ver mais bastidores. Vou deixar 2 indicados para vocês aqui, ó. Um aqui e outro aqui. Só clicar e você pode assistir e acompanhar os bastidores. E aqui, logo aqui embaixo, você pode se inscrever no canal, beleza? Muito obrigado, espero que vocês tenham curtido. E a gente se vê amanhã com mais bastidores. Lembrando, bastidores todo sábado e domingo de noite. É nóis, um grande abraço e até a próxima. Fui!